Eu vou começar meu pronunciamento fazendo o L novamente, para comemorar o PNAE, Programa Nacional de Alimentação Escolar. Minas Gerais, 150 milhões a mais para alimentação, para merenda escolar. Vai acabar o quisuco e a bolacha do Bolsonaro e vai entrar o Programa da Alimentação Escolar da Agricultura Familiar para as crianças, os estudantes em Minas Gerais. Então, parabéns ao presidente Lula por aumentar 39% o Programa da Alimentação Escolar. Mas vamos fazer o L de novo, porque vem aí diminuição da taxa de juros. O ministro Lupe já anunciou que vai baixar de 2,14 para 1,7 para aqueles que são do INSS, a taxa de juros consignados. E vai abaixar a taxa de juros também no cartão de 3,06 para 2,62. E com isso nós vamos forçando o Banco Central a baixar a taxa de juros para o Brasil crescer. Então fica aí o L de novo. Agora, para os bolsonaristas, eu sei que doutora Michele Bolsonaro, a ex-primeira-dama, parece que fugiu de novo. Afinal de contas, a CPI das joias já atingiu mais de 100 assinaturas.